gostaria de oferecer essa cantiga aos todos os mestres de capoeira da Bahia, do Brasil e de todo o mundo. Eu não vou deixar o meu mestre sozinho. Sozinho meu mestre não pode ficar, pois ele me ensinou bem devagarinho, no tempo que eu não sabia nem gingar. Eu não vou deixar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, mestre velho da Bahia, fabricador de bem e mal, jogou capoeira, Angola, cantador fenomenal. Foi embora, deixou saudade, tristeza no coração, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Conhecido mundialmente, mestre muito divulgado, também muito respeitado nos lugares que passou. Hoje é inspiração para todo cantador, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, Valdemar. Valdemar, Valdemar da paixão. Valdemar, Valdemar da paixão. Ei, mas na beira do carro, na velha Bahia, não é quem ouviu falar, não é quem ouviu
que vai contar com o sistema de avaliação, julgamento e arbitragem do VNB e a nossa equipe técnica. Eu sei que vai ser um grande prazer estar na Bahia, na companhia de uma galera que é fera de capoeira. Não é... (14h27). Salve, salve, camaradas, todos os ouvintes, acompanhantes aí, telespectadores da TV Web Barriguda. Estamos de volta aqui com o nosso programa Ao Som do Berimbau, trazendo as informações da nossa arte, do nosso esporte, da nossa região, e do mundo, porque a capoeira está em todo o mundo aí, e trazemos as informações dessa cultura tão bela que é nossa, é do povo brasileiro, que a Unesco, tomba agora a roda como patrimônio imaterial da humanidade, e no Brasil está escrito no IFAM como patrimônio cultural do povo brasileiro. Então é nossa a capoeira e está em todo mundo. Mando um abraço aí a todos que nos acompanham, que está sempre aqui na sexta-feira nos assistindo, nos dando essa emoção de ter vocês com a gente aqui. Vamos falar da Copa Sinésia Caldeira, logo em breve a gente vai estar aqui também com o professor Sombra, Bruno Sombra, e outros integrantes da comissão organizadora, que vai estar trazendo as informações de como estão o andamento aí da Copa Sinésia Caldeira de Capoeira, que acontecerá no dia 28 de setembro, aqui na cidade de Irecê, e com certeza vai ser um grande evento, e todos vocês, toda a região, todo o território aí está convidado a estar conosco aqui na cidade de Irecê para esse grande evento. E Flávio Amaral, que é o apresentador do VMB, a Copa Sinésia Caldeira de Capoeira está vai ser ranqueada pelo VMB, e Flávio Amaral traz aí uma mensagem a todos da Bahia, do mundo, do território de Irecê, convidando aí
para esse grande evento que será no dia 28 de setembro. Vamos ouvir aí Flávio Amaral dar o recado para todos nós. Salve capoeiragem! No dia 28 de setembro você tem um encontro marcado com a capoeira na cidade de Irecê, na Bahia. A Copa Sinésia Caldeira vai agitar o calendário oficial da mais brasileira das modalidades, com grandes performances de atletas da região. E eu estarei lá acompanhando tudo e levando para você de casa a emoção desse evento, que vai contar com o sistema de avaliação, julgamento e arbitragem do VMB e a nossa equipe técnica. Eu sei que vai ser um grande prazer estar na Bahia, na companhia de uma galera que é fera de capoeira. Não perca, porque o chão vai tremer em Irecê. Eu espero você lá. Salve capoeiragem! No dia... Isso aí. Então, Flávio Amaral dando o recado aí, convidando vocês para estar com a gente aqui no dia 28 de setembro. Com certeza o chão vai tremer, você vai ver um evento espetacular aqui na cidade de Irecê. Então, você capoeirista, você que é competidor, vai já se preparando aí para esse grande evento. A premiação está super legal aí, muito boa a premiação, né? E tudo isso para dar uma valorizada melhor na nossa capoeira na região. Com certeza vai ser um divisor de águas aí. A capoeira com certeza será melhor vista por todos, né? Por aqueles que são simpatizantes já e por aqueles que ainda não conhecem a capoeira, que dos maiores objetivos do VMB, e aí tem que ser nosso também, é mostrar para quem não conhece a capoeira, mostrar a capoeira como ela é. Então, esse é um dos objetivos do VMB e nós também estamos nessa luta aí para mostrar realmente a capoeira. Então, dia 28 estará acontecendo aqui. E você que é competidor, já vai se preparando aí. Logo, logo estaremos abrindo as inscrições, né? O professor Bruno Sombra vai estar divulgando aí, juntamente com toda a comissão organizadora, a data quando começa as inscrições, né? E também já mandando para aqueles que fizerem as inscrições para o regulamento, como vai acontecer, né? Como Flávio Amaral falou aí, o sistema será o sistema do VMB, um sistema já testado e aprovado, né? Os jurados serão o pessoal também que já acompanha o VMB, que faz a arbitragem lá no Rio de Janeiro, que fez agora recentemente lá em São Paulo, fez em Brasília também. Então essa equipe é que virá para fazer o julgamento, fazer a arbitragem da Copa Sinésia Caldeira de capoeira aqui em Irecê. Então, com certeza será um evento de credibilidade e irá dar essa valorização à nossa capoeira, a valorização que ela merece. Ouvimos de início aí, né, algumas cantigas do grupo de capoeira Muzenza, e como eu falei no programa anterior, a musicalidade da capoeira, ela traz histórias, né, ela traz ensinamento, traz lições, e logo de início ouvimos aí sobre Valdemar, né? Valdemar da Paixão, que foi um grande fabricador de berimbau, grande tocador de berimbau, e deixou a sua marca em toda a Bahia, e hoje é cantado em todo o mundo pelos capoeiristas, pela personalidade que ele foi dentro da capoeira, né, elevando também a musicalidade da nossa capoeiragem. Vamos ouvir mais um pouco aí das cantigas do grupo Muzenza de capoeira, Muzenza que tem sua sede lá no Paraná, né, também liderado aí pelo mestre burguês. Então vamos estar ouvindo, né? Daqui a pouco a gente volta com mais informação. 14h33. Barriguda Web TV. A educação construindo possibilidades de transformação.
com o pé. Jangadeiro, jangadeiro, e aprendi a gingar, acorrentado e menino vindo pra cá. Plantei cana, plantei café, saia da frente, oi menino, eu bater com o pé. Jangadeiro, jangadeiro, olha a volta do mundo por cima do corpo. A calça engomada não toca no chão. Meia lua raspou, quase pega. Capoeira não tem medo não. E olha, bate. Oi batendo, oi batendo. De novo batendo. E olha, bate. Oi batendo, retornando a bater. E olha, bate. Hoje sou preto e sou branco, jogando ligeiro, jogando e fazendo com o pé. Mistura de sangue naquelas cantigas, mistura de raça naquele terreiro. Olha o gosto de azeite, azeite de cheiro. E olha o cheiro de fumo e café. E olha, bate. Oi batendo, de novo batendo. E olha, bate. Oi batendo, retornando a bater. E olha, bate. Olha a roda cantando, seu canto molendo. Bate, rebate, batuque batendo. E olha, bate. Oi batendo, de novo batendo. E olha, bate. Oi batendo, retornando a bater. E olha, bate. São preto, são branco, jogando ligeiro, jogando 14 horas e 38 minutos. Então, você pode, que está nos acompanhando aí, pode perceber, né? Cada região que canta aquilo que tem na sua região, né? O Recôncavo vai cantar muita música de marinheiro, de pescador, né? Os ribeirinhos também vai cantar muita música de pescadores, né? Então, assim, cada região ela vai cantar a região ali onde está, né? Os cantadores, os compositores das cantigas de capoeira vai fazer com que seja mostrado a sua região ali. A gente vê que o Abadá Capoeira eles têm um método, né? E tem um regulamento ali que a música do Abadá eles tem algumas coisas que eles têm que falarem, né? No caso até uma determinação ali do mestre Camisa. Tem que falar de Bimba, tem que falar da Bahia, né? Tem que falar do Rio de Janeiro. Então, tem as regras e fora isso aí, Amazonas vai cantar o Amazonas, né? A Bahia vai cantar a Bahia, Pernambuco vai cantar Pernambuco. Cada região vai cantar aquilo que tem de melhor, com certeza. E a Chapada Diamantina, ela canta também a Chapada Diamantina, dia 18 e 19 do mês de maio, desse mês agora, estará acontecendo lá o Festival de Capoeira Ginga Chapada, organizado lá pelo professor Pessoa e sua equipe, a equipe da ACP Capoeira, né? E grandes capoeiristas da região aqui do território estarão lá presentes, né? Mestre Peixe estará lá presente, a quem manda um abraço, né? E tantos outros, Mestre Cascudo lá de Lençóis estará com certeza presente. Grandes personalidades da capoeira, da Chapada Diamantina, de outras regiões se encontram ali em Souto Soares. Esse ano vai ser Souto Soares, né, que é a sede da ACP Capoeira, mas também em Andaraí, né? Geralmente se faz um dia todo de evento ali em Souto Soares e no outro dia, no domingo,
tem um momento de lazer e, é claro, tem capoeiragem também, né? Vai ter uma atividade de capoeira, mas o domingo tem muito lazer também. Então, você que ainda não fez sua inscrição para o Festival de Capoeira Ginga Chapada, procure fazer. Esse ano, né, o professor Pessoa aí, juntamente com a sua equipe, colocou um tema muito especial aí, para que todos se conscientizem, né? E venha a não aceitar a homofobia, não aceitar qualquer que seja o preconceito, né? E ele trouxe aí um tema: capoeira é arte e combater a homofobia faz parte. Então, preconceito de forma nenhuma, né? Todos têm que conhecer cada causa, tem que conhecer cada assunto para que possa falar com propriedade e não tá com preconceito. Então, parabéns aí ao professor Pessoa, parabéns à CP Capoeira, que está com essa campanha aí de combate à homofobia, né? Sempre, todo ano, o professor Pessoa traz um tema diferente e sempre ali combatendo a violência, sempre combatendo coisas ruins que, infelizmente, tem muito na sociedade e a gente precisa combater, a gente precisa fazer essas campanhas para que todos se respeitem, para que a gente venha ter o respeito à diversidade, visto que o nosso Brasil é rico em diversidade e nós precisamos respeitar isso, né? Então, apareça lá na Chapada Diamantina, apareça lá em Souto Soares, para que você possa conhecer o Festival de Capoeira Ginga Chapada, né? E prestigiar a nossa capoeiragem. E você que é capoeira, vai lá, com certeza você não voltará como você foi. Você com certeza voltará com algo a mais, irá aprender, porque muito conhecimento são trocados ali. E quem vai com um conhecimento, pode ter certeza, voltará com muito conhecimento, muito mais do que o que foi. Então, dia 18 e 19 de maio agora, o encontro é lá no Ginga Chapada, em Souto Soares e Andaraí. Eu não trouxe o encarte, acabei não trazendo encarte, peço perdão aí ao mestre Massinho, lá de São Gabriel, mas dia 1º de junho, né? Dia 1º de junho, teremos batizado, né? Batizado e troca de corda lá em São Gabriel. O grupo de Capoeira Liberdade estará fazendo batizado e troca de corda. Mestre Massinho estará, né, graduando seus alunos, fazendo a troca de corda dos seus alunos, e também convida aí a todos os capoeiras para estar lá presente, né? Tá lá fazendo essa festa juntamente com o mestre Massinho e sua equipe, uma equipe muito maravilhosa que tem feito muito aí, ajudado o mestre Massinho nessa missão de levar a capoeira, de fazer a capoeira de modo saudável. Então, todos estão convidados para dia 1º de junho, estar lá em São Gabriel, na cidade de São Gabriel, juntamente com o mestre Massinho, fazendo essa festa com ele e com os alunos dele. Com certeza, o mestre Meio Quilo, lá de Barreiras, estará presente. Então, vai ter muita gente boa lá, né? Vai ter muita gente boa. E eu convido você para estar lá com o mestre Massinho. Com certeza vai ser uma grande festa. Vamos estar ouvindo mais uma cantiga aí do Grupo Muzenza. Daqui a pouco a gente volta com mais informações. 14h44. A salvação da minha lavoura é você. Sem você não sei viver, não posso mais esperar. Eu sou seu melhor amigo, eu sou o seu guardião. Sempre
Ei, eu nasci no Pernambuco, eu me chamo de baiano. No mundo da capoeira, eu estou te observando. Ei, eu só falo arrastado, mas eu sou pernambucano. Não sou louco nem maluco, sou latino-americano. Ei, tô na roda, eu tô rodando no mundo da capoeira, eu estou te observando. 14h50. Opa, estamos de volta, hein? Aí me esqueci, mas aqui já me mandaram aqui o encarte do batizado e troca de corda do grupo de capoeira Liberdade, comandado lá pelo mestre Massinho, lá em São Gabriel, né? No dia 1º de junho, né, de 2024, lá na quadra da ilha, em São Gabriel. Então, se preparem aí para estar lá com a gente. Estarei lá presente, com fé em Deus. Mestre Jefferson já disse que vai estar presente também, viu? Já avisando o mestre Massinho aí que mestre Jefferson vai estar presente. Então, capoeiristas, se preparem aí para estar lá com o mestre Massinho fazendo essa festa para ele e para os alunos dele, né? Juntamente aí o Grupo Liberdade, juntamente com o grupo de capoeira Pé Livre. O Pé Livre é lá de Barreiras, comandado pelo mestre Meio Quilo, né? A quem manda um abraço, né? A todos do grupo de capoeira Pé Livre lá em Barreiras. Então, todos convidados aí para estarem com o mestre Massinho e sua equipe lá em São Gabriel. Acredito a galera de Irecê aqui estará toda em peso lá, presente, jogando capoeira, fazendo o que a gente sabe fazer, né? A gente procura fazer o melhor e com certeza será uma festa muito maravilhosa, muito linda. Então, conto com a sua presença e quero te ver lá dia 1º de junho, certo? Então, são vários eventos que vão estar acontecendo aí na região entre o dia 18 e 19 até o dia 1º de junho. Com certeza vai ter outros eventos aí e a gente vai ficar sabendo e trazendo também as informações aqui através da Barriguda. Quero convidar você, nossos ouvintes, nossos telespectadores, nossos simpatizantes aí, a se inscrever e seguir aí as redes sociais da Barriguda Web TV, né? Tá aí o canal, tem o QR Code aí na tela, né? Do YouTube da Barriguda. E também a Barriguda tá lá no Instagram, no Facebook, né? Barriguda Web TV. Procure e siga aí a Barriguda Web TV. Com certeza, muito conteúdo vai estar aí, muito conteúdo de qualidade. Não é qualquer conteúdo, é conteúdo de qualidade. São 18 programas que são transmitidos ao vivo pela Barriguda Web TV. Então você vai ter muito conteúdo de qualidade aí para você assistir, para você compartilhar com a sua família. Muitas informações importantes, né? Para todas as pessoas, né? De todos os níveis de conhecimento, vai estar lá para você também. Tem uma diversidade de assuntos sendo discutida, sendo apresentada para a sociedade através de muitos apresentadores aí, né? Que tem experiência e fala com propriedade de cada assunto. Então, siga a Barriguda Web TV, se inscreva no canal no YouTube, compartilhe, deixe seu like. Com certeza você estará ajudando a conexão com o conhecimento aí. Nós aqui conectando você com a capoeira, mas tem muitos outros agentes aí conectando com outros conhecimentos através da Barriguda. Então não se esqueça, hein? Clique lá no link de inscrição e também deixe seu like para melhor
ficar a transmissão, os programas, né? Deixe sua sugestão, né? Se tiver crítica também, deixe para que a gente venha melhorar, né? Aqui a gente não vai estar só recebendo elogios. Se tiver crítica, mande, que é para a gente estar melhorando, certo? Sua crítica com certeza vai nos ajudar a melhorar. Ouviremos mais um pouco de cantiga aí do grupo de Capoeira Muzenza e daqui a pouco eu deixo minhas considerações finais para que a gente já dê espaço para outro programa aí, e na próxima sexta-feira estaremos de volta com fé em Deus. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Ei, tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Ei, camarada, essa arte me encantou quando ainda era criança. Hoje toco berimbau, jogo capoeira e meu corpo balança. Birimbau me traz, a capoeira me leva ao passado. O birimbau me traz muita paz. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Ei, tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. A história desses velhos mestres eu conto em melodia. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Eu hoje em dia sou formado pela escola da vida. O meu mestre foi quem me ensinou a malandragem, o balanço, essa ginga. Tá dentro do meu coração, capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu coração. Tá dentro do meu coração, tá dentro do meu coração. Capoeira, essa arte quem canta, tá dentro do meu 14 horas e 58 minutos. Estamos chegando ao final do nosso programa, né? Trouxemos aí as informações dos eventos que estarão acontecendo em breve. Então você já coloque na sua agenda aí, né? Dia 18 e 19, lá em Souto Soares, em Andaraí, né? E no dia 1º de junho, lá em São Gabriel, no município de São Gabriel, lá com o grupo de capoeira Liberdade. Souto Soares, em Andaraí, ACP Capoeira com os amigos lá da ACP Capoeira, que não são poucos, realizando uma grande festa. E lá em São Gabriel, os amigos do Mestre Massinho estarão realizando também uma grande festa, certo? E dia 25, que eu esqueci de falar, teremos o lançamento do projeto Assiste Mais 2, né? Tivemos aqui no estúdio o professor Ronilson falando do programa do projeto Assiste Mais,
E no dia 25 estará sendo lançado o Assistir Mais 2, né, com uma nova roupagem, atendendo mais associações. E em breve, talvez no próximo programa, eu já passo mais informações, né, para quem quiser participar e conhecer o projeto Assistir Mais, está lá com a gente, fazendo parte. Chegamos ao final. Em breve estará aqui conosco a mestra Princesa, lá de Salvador, que é presidente do Conselho Gestor da Salvaguarda da Capoeira da Bahia, né, juntamente com o mestre Jocilon, que é o vice-presidente. Com certeza terão outros membros do Conselho Gestor aqui com a gente para discutir a Salvaguarda da Capoeira da Bahia e o GT da região de Irecê. Estamos aí na luta para instalar o GT da Salvaguarda na região, e eu conto com a colaboração de cada professor, de cada instrutor, de cada mestrando, contramestre, mestre, para que a gente fortaleça a nossa capoeiragem aqui na região mais ainda, né? Temos uma capoeira forte, mas podemos fazer melhor ainda, e eu conto com a colaboração de todos vocês para isso. Então, um grande abraço a todos vocês e até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. 15 horas.
Olha, eu sou de paz e só quero o que é meu. Dos perigos do mundo, quem me livra é Deus, mas eu sou desse mundo. Eu sou desse mundo, esse mundo é meu. É meu. Esse mundo é meu mano, esse mundo é meu. A amizade é boa, inveja um perigo.